RDC-TV. O Rio Grande se conecta aqui. Boa tarde, pessoal. Coisa boa ter vocês de novo aí. Hoje é terça-feira. Uma terça-feira animada, né? Porque tem uma galera que tá na expectativa pro jogo do Grêmio. Tem outra galera que tá na expectativa pro show da Shakira, que inclusive eu vou, né? Porque eu sou fã. Então, e tem uma galera que acha que não vai fazer nada hoje de noite. Então fiquem por aqui, começou, virou moda. E eu quero que vocês entrem aí no Facebook, comecem a nos deixar muitos comentários. Estamos com assuntos super bacanas. Também podem nos mandar pelo WhatsApp 51 99 815 9990. Acabou de aparecer aí na tela. Vambora! Hoje a gente está aqui com a Regiane Fraga, pedagoga, e também com a Inaê Pedroso, que é administradora da escola Educare. E vamos falar um pouquinho sobre inclusão. A escola ganhou recentemente um prêmio de excelência em educação e inclusão, e esse é um tema bastante sensível e muito atual. Tenho certeza que interessa para muitos dos nossos telespectadores ouvir como é que as escolas estão se posicionando e como tratar isso da melhor forma possível. Também está aqui com a gente a designer de joias, Maria Elisa Malman, que vai contar algumas histórias sobre transformações de joias. Também vai nos dar umas diquinhas aí de tendências, né, para 2019, dessas peças que a gente ama, muito ouro, coisa bem boa. Bora então começar esse papo? Gurias, um prazer ter vocês aqui. Muito assunto bem. Super interessante. Obrigada pela participação. Obrigada, nossa. Bom, a escola agora ganhou recentemente, em setembro, um prêmio, né, em educação e inclusão. Interessa bastante a gente tratar disso de inclusão, porque é um assunto que virou moda mesmo. A gente tem visto cada vez mais as pessoas trazerem os alunos que têm algum tipo de dificuldade, algum tipo de deficiência, para próximos dos grupos, digamos, normais. E isso tem sido muito benéfico, não é? Sim, nós da Educare, a gente prima assim pelo atendimento igualitário, na verdade, né? Com todas as crianças de 0 a 6, que é o nosso público, na verdade. E há um tempo que a gente vem recebendo crianças com algumas necessidades especiais, uhum, né? Educativas especiais. E a gente inclui no sentido de que todas as crianças têm direito de aprender, todas as crianças têm direito de estar inseridas no contexto social. E a nossa proposta pedagógica acaba dando esse caminho bem tranquilo, porque a gente acredita que a criança aprende brincando. E nada melhor do que brincar, né? A criança pequena, ela é encantada quando a gente oferece para ela essa questão do brincar. Então, assim, todas as nossas atividades são voltadas para essa ideia de que quando elas estão num contexto da brincadeira, elas estão aprendendo, elas estão socializando e elas estão sendo incluídas, né? A premissa também de que a gente tem que se capacitar enquanto profissional, né? Então, assim, a nossa ideia é justamente isso, assim, é poder focar em estudar, em se capacitar a nossa equipe, que é uma equipe bem grande, de saberem como receber essas crianças, né? Então, a gente faz bastante estudo, a gente faz bastante formação, para entender cada vez mais essa criança que está chegando para a gente o tempo inteiro, né? Então, assim, o nosso foco é integrar, né? É colocar ela dentro da sala de aula, da sala de atividade, no pátio, em todas as atividades. E fazer com que elas se sintam bem ali, né? Quando elas, dentro do seu tempo, que na verdade todas as crianças da educação infantil têm o seu próprio tempo, né? Mas o que a nossa premissa é incluir realmente, né? Fazer com que ela se sinta acolhida dentro do nosso espaço. Uma das coisas que a gente prima muito é a questão do acolhimento também à família, que muitas vezes chega sem muito saber, né, como lidar com essa questão dentro da escola, sai do âmbito familiar, né? Então a gente também procura acolher a família, entender cada criança, cada história de vida que chega até nós, porque eu sempre digo assim que nós somos responsáveis pelos tesouros das pessoas, né?
Então, a gente prima que esse atendimento seja afetivo. Antes de mais nada, o afeto e o olhar carinhoso em cima de todas as crianças, na verdade, né? Na educação infantil também tem isso, tem que ser lúdico, na verdade. Então, poder estar tudo junto, misturado, é muito legal do ponto de vista de que realmente cada um aprende um pouquinho com o outro e aprende o que, que é isso, o diferente isso. De uma forma natural. Isso é algo bem recente também, não é? Na verdade, a questão da inclusão, ela vem ganhando muito chão há pouco tempo, assim, 2012, 2013. As leis vêm sendo organizadas de uma forma para dar realmente força para essas famílias entrarem nas escolas, né? Então, assim, só que eu sempre digo, além da lei ter, ser, assim, a exigência e dar certeza que a família pode ser acolhida, a gente tem que querer acolher, né? A escola tem que querer, a escola tem que amar aquela criança, né? A escola tem que fazer o papel dela de inclusão. Então, é nesse sentido que a gente acaba tendo esse diferencial, acaba assim, se sentindo muito feliz por acolher essas crianças e ver o desenvolvimento. Algumas crianças que hoje já saíram da escola, que já estão no primeiro, no segundo, no terceiro ano e tendo um desenvolvimento bacana. E as que hoje estão conosco, a gente vendo esse desenvolvimento, porque a escola infantil, ela tem um sistema de avaliação, então a gente também acompanha esse desenvolvimento, né? As professoras acompanham esse desenvolvimento e a gente acaba vendo realmente o nosso trabalho sendo feito no sentido de ver que aquela criança está crescendo, está se desenvolvendo. E uma coisa que tu falou que é muito importante, que é a interação. As crianças pequenas aprendem na interação, né? Então, assim, é importante que ela esteja no grupo, porque às vezes ela chega assim, ela não está conseguindo comer. E ela chega na escola pelo aparato do grupo, né? Pela inserção na questão do lúdico, né? Vai aprender a comer. Ela acaba recebendo essa novidade e aprendendo a comer de uma forma mais tranquila. Né? Então, assim, tem vários fatores que a escola, para eles, é determinante. Como é que se chama isso? Eu acho que aprendizado horizontal, né? Quando tu aprende com os teus pares e não necessariamente vindo de quem está te ensinando. Que na verdade sim, depende no caso, da proposta. No nossa caso, proposta é no muito... No mundo corporativo, por exemplo, eu acho que falam em aprendizado horizontal, mas é mais ou menos isso, é se espelhar... No outro. A nossa proposta pedagógica, ela é interacionista, ou seja, as crianças aprendem no grupo. Tem a mediação da educadora, sempre, mas também tem o olhar de observação da educadora, de deixar ela interagir com a outra criança, e ali ela vai aprender com o outro, né? Porque eles conversam entre si, eles se olham, então tem coisas que às vezes eles vão realmente aprender com com o colega, né? E vão aprender a respeitar, né? Eu acho que a questão do respeito está muito vigente, assim, tanto para a família, né? Porque quando a gente acolhe a família, a gente dá essa liberdade para ela também, de que ali a criança vai ter um respeito. Então, a criança aprende a respeitar o colega, que ele é diferente, porque todos são, né? Todos têm o seu jeito de ser e vem da família, cada um da sua família, da sua maneira, né? Então, acho que essa questão do respeito, tanto para a família quanto para a criança, ela é primordial. Ela tem que existir. Eu achei relevante que vocês comentaram a escola querer acolher. A gente estava comentando antes, na verdade, na educação infantil, as escolas têm que aceitar, né? Mas não pode negar, não pode negar. Mas é totalmente diferente quando a gente vê, como vocês estão colocando aqui, uma postura de acolher, de querer que venha para ajudar no desenvolvimento. Então, não é simplesmente, eu tenho que, para mim seria mais fácil não ter aqui uma criança com necessidades especiais. Não, pelo contrário, traga. E me parece que esse é um dos grandes diferenciais mesmo de vocês. Acontece muito isso das escolas inventarem algum tipo de desculpa para não aceitar um aluno? Sim, na verdade, até acho que por falta de preparo, né? Um medo de receber uma criança e não dar conta, de repente... do trabalho, né, efetivo, que tem que existir entre elas igual, né? Então, acho que daqui a pouco
uma questão de medo de aceitar essa criança, acabam dizendo que não tem vaga, né? Que daqui a pouco, nesse momento, não, mas vão deixar numa lista, né? Então, acho que sim, acho que tem escolas que não aceitam, mas eu acredito que mais por medo e por falta de preparo. Sim. E como é que é, como é que vocês veem as outras crianças, os colegas desses que têm necessidades especiais? Eles trazem relatos para vocês que são recompensadores de alguma forma, ver como eles interagem bem? Demais. Sim, na verdade a gente vê, porque a criança pequena ela não tem malícia, ela não tem nenhum tipo de preconceito, né? Então, e ela é a que mais acolhe. Então, se a criança chega mais quietinha, dentro de algumas necessidades, a criança mesma, ela vem e acolhe, né? Ela também vem e convida para brincar. Ajuda, né? E leva, muitas vezes, né? Quando a criança não consegue, dentro da sua necessidade especial, ela não consegue. Então, tem esse vínculo amoroso, esse vínculo de amizade. E isso para a criança com necessidade especial é fundamental, porque são os pares, né? Eles são iguais. Iguais na faixa etária, iguais na idade, igual na necessidade de brincar. E aí ela aprende, né? Então, assim, a criança pequena, ela recebe muito bem. Ela dá um norte até também nessa questão. E eles viram amigos, né? Porque a educação infantil tem isso. É o primeiro ambiente social deles. E que vai ser para a vida inteira, né? Vai ser para a vida inteira. E nessa escola, separa por idade ou por... Ou pelo nível de aprendizado que está... É por faixa etária. Por faixa etária. Uhum. Berçário ou jardim. De 0 a 6. Tá. 5 anos e 11 meses, na verdade. Agora, além da... Vocês mencionaram aqui o preparo dos professores, profissionais. Tem algum outro tipo de ferramenta que vocês usam para auxiliar? Algum tipo de ação, enfim, interna que vocês veem que é efetiva? É a própria formação interna, além do estudo que elas têm lá fora, por assim dizer, as faculdades, né? Hoje, por lei, magistério, pedagogia, nós oportunizamos para o grupo formações, né? Encontros, estudos, inclusive a gente tem um centro de estudos que a gente trabalha com palestra, com workshop e isso também para elas, a título de conhecimento mesmo, né? Então, assim, claro, a gente trabalha a semana inteira, então, às vezes, final de dia, sábado. Então, a gente faz encontros para fazer esse estudo, na verdade, né? Essa formação interna, que é uma proposta das escolas hoje. Na verdade, todas as escolas têm que ter esse projeto de formação continuada. Muito legal. E o prêmio, ele foi concedido agora em setembro? Qual foi o dia mesmo? 27 de setembro. Ele é um prêmio da UNDI. Contem um pouquinho lá para o nosso telespectador. Ele é um prêmio que veio trazendo, assim, essa questão da excelência mesmo na educação infantil. É um prêmio que a gente até não esperava, assim, né? E foi a partir de maio ali que a gente foi... Ele é estudado, né, para chegar até nós, e ele veio justamente para, acho que, para trazer para nós essa notoriedade maior ainda, né, do que a gente faz na educação infantil a título de proposta pedagógica. É um prêmio Clave de Sol, e que veio juntar com esse trabalho de amor pela educação infantil, na verdade, né? Muito bem, olha aí. Ótimas notícias na área da educação infantil. Nós vamos para o intervalo e a gente já volta, não sai daí. Já de volta, e se antes estávamos falando aqui dos nossos tesouros, né, gurias, da escola, da Educare, agora a gente vai falar sobre os nossos ouros com a Maria Elisa Malman. A Mari trouxe umas joias aí que a gente já está só de olho, mas vai contar para nós também como o mercado para ela mudou e hoje ela trabalha muito com transformação. Como isso mexe com a vida das pessoas, né? Às vezes uma joia é muito mais do que uma joia. Mari, quando é que tu começaste a trabalhar com joias? Comecei há 13 anos. E eu já fazia transformação nas minhas a vida toda. E num determinado momento eu resolvi que eu queria voltar a fazer... Eu alguma coisa só, saí do trabalho que eu tinha. Então resolvi começar com a joia, porque eu achei que ali
seria um lugar que eu conseguiria desenvolver bem. Aí comecei com joias prontas, só ouro. Aí daqui a pouco transformando, dando cara nova para quem achava que a sua joia estava um pouco desatualizada. E disso foi indo e hoje eu praticamente só trabalho com ou dando uma cara nova ou desmanchando e começando do zero. E a que tu atribui isso? Eu acho que tá caro, uhum. né? O ouro tá... Tu imagina, eu comecei a trabalhar, o gramo tava R$25, agora tá R$157. Nossa! Então deu um baita pulo. E acho que a gente tem aquela coisa do reciclar. E a gente tem tanta coisa na gaveta que não serve pra nada. Por que não reaproveitar isso e voltar a usar? Porque às vezes tem coisas assim, ó, até que tu herda, mas não é a tua cara. E tem coisas que tu herda que tu quer deixar um pouquinho mais parecido contigo. Então dá pra fazer assim uma série de coisas. Não sei se eu posso mostrar pode, aqui. Pode, vamos explicar. Aqui, por exemplo, é uma botoadura que virou esse ponto de luz. Uma botoadura? É uma botoadura da década de 20. Olha que lindo! E então, assim, ó, uma maneira de uma mulher usar essa joia masculina, né? E hoje usa tão pouco a botoadura. É, os homens já não usam a botoadura, ainda mais uma dessas. E na verdade, uma linda. Se fosse do meu marido, eu também pegava pra mim. Eu achei sensacional essa ideia. Aqui era uma pulseira com brilhantes que foi feita esse anel em ouro amarelo. E agora, passou o tempo, já virou ouro branco, a gente dá banho de rodo, já transforma. Então, esse já passou por algumas transformações. É possível, então, transformar o ouro amarelo em ouro branco, mas não ao contrário. Não ao contrário. Tu só pode... Porque aí tu dá esse banho. Uhum. Lógico que, como todo banho, ele vai desgastar com o tempo, vai aparecer de volta o amarelo. Mas ele dura bem. Mas depois, se eu quiser, não. Então, volto a ter o ouro amarelo. Manda polir, tá... Pronto. Olha que interessante. É muito interessante isso aí, porque a joia, antigamente, ela era clássica, né? Agora não, ela tem modas também, ela vai se atualizando e mudando. Não, tem tendência então... duas vezes por ano. O que que tu acha que tem de tendências aí para 2019? Bom, eu depois, eu até falei que eu comecei só com ouro. Por influência da minha filha, comecei com prata também. E hoje tem toda uma linha de presentes, porque não é assim tão fácil tu dar um presente sempre ouro. Então, na linha prata, tu consegue dar presentes a partir de R$100 e poucos. Então, virou. Então, e nessa linha prata, eu faço muito negro. Uhum. Então, assim, a tendência há algum tempo é a joia de prata negra. Levou um tempo até as pessoas aceitarem bem, mas eu acho que agora sim tá... Já foi. Já foi. Aliás, a prata que é joia, né? Prata é joia. Porque as pessoas têm essa coisa com a prata, de, ah, mas a prata não é ouro. Não, mas a prata é joia. A Tiffany olha tem aí, o muitos. Setor de prata. Uhum. Não, prata é joia. E o ouro rosé, o que ele é especificamente? Ele é ouro rosé, assim como é o amarelo, assim como é o branco? Tudo é a composição química. É quanto de cobre tu adiciona ao ouro amarelo. E o ouro branco também, é o quanto de... Aí tu adiciona paládio, né, que é branco, nesse ouro amarelo. Então são as... E o negro também, tu... São composições químicas que vão dar a cor. E a platina, o que que... Eu tô aproveitando e tirando todas as minhas dúvidas sobre metais aqui, não sei se vocês estão vendo. E a platina? Tu coloca mais paládio, que é um mineral, é caro, né? Então, e muito duro. Então, hoje em dia, pouquíssimos ourives querem trabalhar com platina. E ela quebra fácil. Olha, mas ela é cara. Ela é cara, ela quebra fácil na hora da montagem, não depois que depois a peça tá pronta, não. Mas pra fazer, quebra. Então, os ourives mais moços, não. Muito difícil eu querer trabalhar com platina. E agora, mais uma pergunta, porque eu realmente, isso eu não consigo entender.
Por que que a gente não trabalha com ouro 14 no Brasil? Ou é tão raro? Não, não. Por exemplo, assim, ó, ontem eu recebi em casa uma amiga que, do colégio, que morou muitos anos na África. E lá vendiam só ouro 9. Então, assim, ó, nos Estados Unidos é ouro 14, na China é ouro 22, é cultural. É cultural. É cultural. Na verdade, na prática, não tem diferença de uso. De uso, não. É a única custo, eu acho, né? De custo. Uhum. A única diferença é que num tu acrescenta muito mais cobre, né? E, por exemplo, o 22 tem pouquíssimo cobre. E tem diferença de durabilidade? O 22 é super mole. Ele é mais frágil. Eu acho que o 18 talvez seja uma composição mais perfeita, assim. Eu acho que é mais fácil de trabalhar e não é tão frágil. Eu acho que seria essa linha, assim. Entendi, olha só. Agora eu vi que tu separou umas fotos pra gente dar uma olhada em alguns itens que foram transformados. Foram. Essa aqui eram 3 pulseiras. E a dona queria muito essa pérola. Então a gente fez toda essa composição com granadas e essa pérola MAB. Essas granadas estavam na pulseira ou foram inseridas depois? Não, foram acrescentadas. Lindo esse anel. Nossa, também ia querer essa pérola aí pra mim. Vem a próxima. Esse, a cliente comprou num leilão esse brilhante. E ela é uma pessoa, assim, super despojada e gosta muito de praticidade e comodidade. Então, o que a gente fez? Um anel todo anatômico, como alianças anatômicas, a gente fez ele anatômico para ela poder usar todo dia. Então, ele é um tamanho, assim, médio, né? Ele não é uma peça grande, fosco. Então, assim, ela usa o dia inteiro. E que super valorizou o brilhante, que é grande, né? É enorme. Pois é, eu tô olhando daqui pensando, quantos quilates tem isso aí? Ele é quilates, tem, né? É quilates, ele tem um e pouco. Um e pouco, isso é bastante? Isso é bastante. Ui, que bom, que delícia. Vamos para a próxima. Esse aqui, a cliente tinha vários brilhantes de milhões de tamanhos. E ela queria um anel moderno. Então, acabou que foi feito assim, aproveitando esses vários tamanhos de brilhante, foi feita essa composição para ela. Lindo, super moderno. Próximo. Olha, que lindo esse aí. Isso é uma turmalina verde que a cliente tinha. E aí, então, desenhei. Esse foi uma das primeiras peças que eu fiz. E aí, ao redor, são pedras de green gold. É um verde bem clarinho. É, não parece verde daqui, ele parece um branquinho opaco. É, ele é um verde bem clarinho. Nossa, que com pedras bem grandes. É, ela parece uma pedra, um anel meio oriental, né? Esse aqui a cliente tinha... essa pedra de ametista, bem irregular. E aí, eu coloquei essas pedras coloridas ao redor, fazendo um degradê. Aí, tu oferece para as pessoas um design ou elas já vêm com alguma ideia? A grande maioria viu no Instagram alguma coisa. No Instagram. Ou elas... chegam com um monte de peças que não querem mais, assim, o que que tu me sugere? Poucas chegam com o modelo. Uma coisa já pronta, poucas, né? Poucas, é. É que eu acho que também tem a dificuldade em tu saber o que tu tem na mão é suficiente pra compor essa ou aquela peça. É, mas às vezes falta pouco, se acrescenta. E sempre as pedras, quase sempre as pedras menores a gente acrescenta. Porque sim, é difícil ter todas iguais, um tamanho grande, aí é difícil. E o que tu vê, assim, que as pessoas mais gostam de... O que elas mais te trazem pra reformar e o que elas mais gostam de fazer? Anéis. Anéis? Anéis, mais que brincos. É que anel aparece bastante, aparece, né? Aparece. Tu usa muito.
Eu tenho realmente anel, a coisa que eu mais faço. Eu tava dizendo que esse anel aparece bastante, daí a apresentadora me aparece com um band-aid. O anel aparece, mas que coisa bonita, né? Uma chiqueteza sem fim. É que o anel, ele tem esse encanto. Tem. E o brinco também, ele acaba custando bastante em função de ser dois. Exatamente, o brinco é uma peça cara. E o rosê, ele tá na moda, assim? Porque ele faz anos que... Olha, comecei a ver isso aí no início dos anos 2000. Na Europa estava bem forte já o rosé. Mas aqui levou muito tempo para pegar, assim como o negro. Uhum. Mas o rosé agora eu acho que ele chegou com tudo. E até nessa minha próxima mostra, eu tenho uma linha toda de prata com detalhes em rosé. Ai, que lindo! Ai, que prata com rosé fica bonito. Fica, né? Bonito, fica bonito. Tu acha que a consumidora gaúcha, ela é mais conservadora para joias? Acho. Só para joias, né? Como se não fosse para todo o resto. Acho que ela é bem conservadora. Mas, lógico, como tudo, né? Tem uma tribo que é super moderna, que quer só o lançamento, que é só o que de mais novo tem. E as jovens, óbvio, seguem as blogueiras do mundo inteiro, então sabem muito das tendências, né? Mas assim, ó, a gaúcha mesmo, eu acho um pouco mais conservadora. É, acho que talvez até por isso a entrada do negro e do rosé, como o preço deve ser? O preço é o mesmo ou acaba sendo um pouquinho mais barato? Não, não é mais barato. Não é? É mais caro? Às vezes é mais complicado fazer o ourives de cobra mais porque o ponto é difícil. Olha só, aí até a pessoa assim, mas é joia, mas à primeira vista nem sempre parece joia. Então até conseguir assimilar... Tanto que o ouro negro, eu não tenho nenhum ourives que faça aqui. Eu trabalho com a prata negra. O ouro negro, eu dou banho de ródio negro numa peça de ouro. Mas fazer o ouro negro em Porto Alegre, eu só consegui pessoal em São Paulo. Maria, assim, precisa ter pedras grandes e muito ouro? Ou dá pra juntar aquela pulseirinha, aquele anelzinho de criança, aquele brinquinho que a gente não usa mais, já pegar e te entregar um kit pra ver o que é possível mas fazer? Mas lógico. E quanto mais disparcerado, eu acho melhor, porque assim... era mesmo uma coisa que não teria utilidade. Então tu vai juntando tudo isso e é impressionante. Gente que só deu coisas pequenas sai com um anel imenso. Esse próprio de ametista que foi mostrado, maravilhoso, eram milhões de peças pequenas. Olha aí, então essa é uma boa dica, porque às vezes a pessoa acha que tem lá um monte de ourinhos que ganhou de presente, de namorado, aquela coisa que até é bom, até é bom se desfazer. Exatamente, dá uma cara nova para aquilo que a gente ganhou, né? Então fica a dica, ó, pega seus ourinhos, né, aqueles que a gente não precisa mais lembrar, manda e faz um anel lindo para si mesmo. A gente vai pro intervalo e já volta. Quero mandar um beijo para os nossos telespectadores fiéis que sempre deixam um recadinho no Face. Belonia Taíde e o Jorge Otávio, obrigada por nos assistirem. Não só nos assistir, sempre lembrar que estão nos assistindo, mandando um beijo, comentários. Brigadão, gente. Vocês é que nos dão um ânimo aí para seguir em frente, firme e forte. Beijão. Agora vocês vão ver um evento que aconteceu na semana passada e foi muito bacana. A COD, que é nosso parceiro lá na banheira, vocês já viram o quadro na banheira, né? Lançou a linha Me Cheira, Me Leva e Me Usa, da COD City. Super cheirosa. Nós pegamos o nosso 99 e saímos por aí para desbravar e verificar como é que foi o evento. Então, vem com a gente. Chegamos e hoje eu vou mostrar para vocês o lançamento da nova linha da COD City, que tem muita coisa legal, vou mostrar tudo e também vou tentar fazer tu ver o cheirinho bom que tem aqui. Tô
Tô aqui com o Fernando Rilau, que é um dos sócios, né, da COD. Tá abanando aí pro povo, né, Fernando? Acabei de chegar. Então, conta o que tá por trás do conceito dessa nova linha agora da marca. É, então, né, a gente estudou bastante nos últimos quase um ano de pesquisa. A gente queria fundamentar o que realmente fazia sentido pro cliente na gôndola, porque o mercado de cosméticos mudou muito. E a gente trouxe essa questão do cheiro, né? Quase 70% das pessoas hoje avaliam que cheiro é fundamental para um cosmético e a gente mergulhou de cabeça. A gente abriu mão da fragrância convencional de shampoo e condicionador e a gente foi para casas de fragrâncias, literalmente perfumarias, e a gente está trazendo isso para dentro da experiência de banho, né? Do cuidado de cabelo. E está sendo muito legal, porque as pessoas... É uma descoberta, né? Acho que é um sensorial a mais na hora que tu está cuidando do cabelo e as pessoas reconhecem isso como um luxo, enfim... Como uma coisa benéfica no processo de beleza. Sim, não é só cuidar e tratar o cabelo e ficar linda. A pessoa fica linda e cheirosa. E tem também um a mais nessa linha que eu achei sensacional, que é o perfume corporal, que vem numa embalagenzinha assim, dá pra levar na bolsa, né? Aí surgiu aquele encontro de última hora com o boy e tal, já tem ali na bolsa. Foi uma brincadeira que a gente fez, porque a gente queria... internamente apresentar as fragrâncias. Pra gente não ficar abrindo shampoo e condicionador na mesa, as meninas do laboratório fizeram perfuminhos sólidos com as fragrâncias que a gente tava pra decidir. E o que foi muito bacana é que dali surgiu um interesse assim de pessoas. Sei lá, por que a gente não vende esse perfuminho sólido? Por que a gente não pratica isso como um produto de linha? E ele tá vindo agora pro final do ano, principalmente nos nossos parceiros. A gente tá lançando um kit, que é o shampoo, condicionador e esse perfuminho sólido, que ele pode ficar em cima da mesa do teu trabalho, ou tu pode, enfim, te encontrar com o bof. Ele é um multiuso, né? E ele traz as essências, ele traz as fragrâncias, a perfumaria que a gente trabalha na nossa linha. Olha aí, então vamos ali conferir cada um deles. Isso aqui tá tipo um buffet de cheiro bom, tá? Porque olha aqui, ó, tem vários perfumes sólidos. Platinum, Bye Bye Frizz, Argan, Hair Force, Detox, são todos maravilhosos. Agora eu vou fazer uma paradinha estratégica, porque a apresentadora também é filha de Deus, né, gente? Eu tô morrendo de fome. E olha esta mesa maravilhosa. Segue lá, COD City. Então, a gente vai fazer uma experiência aqui. Vamos ver como é que funciona. Me explica. São quatro fragrâncias, tu tem que acertar duas. Acertando duas, tu ganha um perfume sólido. E tem mais duas chances de ganhar mais dois perfumes sólidos. Não sou muito boa de cheiro, mas tô achando que esse eu vou acertar, quer ver? Vamos lá. Então, o que que eu tenho que fazer? Eu tenho que ver esses daqui e tentar. Então tá, a gente tem baunilha, madeira, flor de pera e alecrim. Calma, gente. Ah, esse é baunilha, não tem erro. Ai, ai, ai. Não, esse é alecrim. Essa é madeira. Flor de pera, vamos ver. Acertei dois. Thank you.
aqui com o Leandro Saf, que é o diretor de ensino da COD, e vai nos contar um pouquinho sobre os benefícios do produto, né? Sim. Na verdade, hoje a gente lança um produto que tem um mote diferente, né? É, como o cabelo da mulher, ele não é de um jeito, ele está de um jeito em função da fase que a mulher se encontra. Ano passado foram catalogados 600 tipos de cabelo no Brasil. Então a gente faz um cosmético hoje universal. O nosso argan, se alguém quiser usar um argan, a loira pode usar um argan, quem tem cabelo cacheado pode usar um argan e vai ter o benefício do argan e não perde o benefício do cacheado, não perde o benefício do loiro. E evidentemente tem produtos específicos, como o próprio loiro, né? Produtos que platinam o loiro, que resolvem temáticas específicas, né? Temas clínicos da necessidade do cabelo, tá? Mas cada vez mais a gente tem feito um cosmético com soluções de amplo espectro. Sim, porque afinal de contas, cada mulher é uma mulher, mas todo mundo tem as mesmas questões, né? Todo aquele dia com o negócio, ai meu cabelo, será que tá bonito? Isso. Sensacional, e tá muito cheiroso também, né? Isso tá incrível, tá gostoso de usar os produtos. Parabéns, adoramos. Agora a gente vai ouvir um pouquinho mais, né? Então tá, vamos lá. Foto com hashtag me cheira, me leva, me usa, e agora eu vou imprimir para levar para casa. Olha só que legal. Então é isso, gente. Eu ganhei meu miminho aqui, já chamei meu 99 e realmente fica a dica que tá tudo maravilhoso. Esse lugar aqui também é super legal, box interativo, muitos espaços bacanas em Porto Alegre. Espero que vocês curtam. Beijo. Tô chegando aí com o 99, vou pegar o Thomas e a Jack daqui a 3 minutos. Tá bom, beijo. Essa é a Jack Vegas e ali atrás tá o Thomas, ó. O Thomas é um bebê. Thomas é um gurizão, né? Não vou nem poder olhar pra trás. Porque... É, não dá. Olha lá, Jack. Vê se tá gostando do 99. Ah, deve tá amando, né? Então tá, tchau, Daniel. Obrigada, viu? Quero agradecer ao Daniel da 99, que foi de uma simpatia. Vocês verem que isso aí é verdade, tá? A gente vai de 99, volta de 99, e ele teve que fazer uma paradinha ali pra pegar a Jack pro meu filho, né? Que vocês veem que eles estão em todas. Foi super simpático. Não sei se ele viu que deve ter ficado um monte de pelo depois ali, mas ó, beijão pra ti, um beijão pra todo mundo da 99, que sempre nos recebe super bem nos carros. Então, ó, beijo. Bom, nós vamos pro intervalo e já voltamos. Estamos de volta! E antes de voltar para o papo aqui com as nossas convidadas, vamos conferir o Drops de Moda, que é um pouquinho polêmico. Virou moda um tempo andar com lingerie, usar a lingerie à mostra, por cima da roupa ou realmente à mostra. Vamos pegar umas inspirações de uns looks para ver como botar isso aí no dia a dia? Gostaram? Usariam? Só cuidado no ambiente de trabalho, hein? Não é muito recomendável. Deixem para o final de semana, para a noitada, para os outros momentos, mas fica bem bacana. Vamos voltar aqui então, conversar com as gurias da Educare. E a gente estava falando durante o intervalo,
Porque a gente tá sentindo os ânimos super acirrados nos últimos dias, ainda mais agora, reta final, próximas eleições. Temos visto algumas escolas, em geral, de ensino fundamental, ensino médio, barrando, inclusive, que os próprios alunos estejam usando símbolos, enfim, partidários. Imagino que na educação infantil isso não aconteça muito. No entanto, tem outros tipos de rivalidade, como o Inter e Grêmio. Como é que vocês na escola lidam com isso, preparando já uma criança que vai se tornar, mais além, um eleitor? Na verdade, a gente trabalha muito com a questão do respeito, de tentar colocar a paz, né, dentro dessa rivalidade Inter e Grêmio. Projetos, né? Através de projetos, com ideias, com brincadeiras, com atividades, né? Reverenciando os times. É Mas bem as tranquilo. Crianças podem usar peças de roupas dos times? Podem se manifestar quanto a isso? Na verdade a gente tem um uniforme que é o uso diário. Mas podem usar, né? Inclusive a gente tem dia 19 de julho, é o dia do futebol. E aí é um projeto que a gente tem da escola que nesse dia todo mundo, inclusive a equipe, vai com as suas camisetas dos seus times. Normalmente, né? 90% é Inter e Grêmio. E aí ali a gente faz justamente essa coisa do respeito, né? Pela tua escolha, que não vai interferir na escolha do outro. Então, assim, com atividade, com jogo, com o próprio jogo, né? Fazem os times, eles brincam entre si. E é muito salutar, assim. A gente tem a festa de formatura do Jardim no final do ano e é uma formatura muito similar à dos adultos. E, inclusive, as crianças têm a sua música e muitas vezes vêm os hinos dos times. E é de uma forma bem bacana, assim, porque é bem como tu falou, é aqui na educação infantil que a gente acaba tentando organizar com eles essa questão de respeitar o outro, né? Quantos amigos tem ali que são do Grêmio, outros que são do Inter. E as próprias famílias, às vezes, né? A gente vê, chega o pai de camisa do Grêmio, a mãe de camisa do Inter, e a gente tem que trabalhar com essas questões, né? É que, sabe, não me sai da cabeça essa questão e eu realmente, se tem algo que acho que a gente pode fazer num programa que é leve, como o nosso aqui, que a gente fala sobre vários assuntos, mas essa questão das eleições, de como as pessoas estão não querendo ouvir e não respeitar o outro, me impressiona muito, sabe? E eu questiono em que momento nós erramos, nós, sociedade, de não induzir as pessoas a compreenderem que tem que entender que o que tu pensa não é o que eu penso. Isso não é um problema. Então, quando eu vejo esse tipo de atitude, eu fico, ah, que bom, porque as crianças têm que olhar para um... Eu sou, por exemplo, gremista, olhar para o Colorado, legal, nós somos amigos, não tem... Isso não é... inclusive, não vai acabar com a nossa amizade, né? Falando de projeto, que a Inaí lembrou, nós temos também um projeto início do ano com o Jardim também, que a gente vai conhecer os pontos turísticos de Porto Alegre. E acabou que a gente coloca nesse passeio ir no campo do Inter, estádios, né? E ir no campo do Grêmio. E com crianças que vão de uniforme, obviamente, mas que são gremistas, que vão visitar o outro time e é o mesmo ao contrário. E é nessa hora que a gente ensina eles a respeitar. Vai isso entrar, faz parte, né? Da educação também, claro. Né? A educação dentro da escola, a gente vai brincar, vai mostrar, mas isso também tem que vir de casa um pouco, né? Sim, essa questão aí tem, do respeito. A escola não faz o trabalho não, sozinha. Não tem a como. Escola, né? Ajuda. Exatamente, então a gente mostra. E às vezes as crianças mesmo dão um pitaco em casa pro pai e pra mãe, né? É, isso é incrível, né? Eu às vezes sou educada pelo meu filho. Eu vejo que ele me dá umas educadinhas assim, acho muito bom, acho ótimo. E como é que as crianças reagem daí, em geral, quando estão lá no estádio, estão no Beira-Rio, mas são gremistas? Olha, a gente, às vezes, tiram até... foto? Tiramos foto, todo mundo, né, para e tira foto. E a gente ensina justamente isso, essa questão de que tem que respeitar o que o outro tem opção, né? Eu acho que isso é bem claro que a gente tem que fazer a nossa parte enquanto educação, para o futuro, porque nós, a educação infantil, somos o futuro, né? O nosso trabalho hoje é a sementinha que a gente está plantando para o adulto que ele vai ser. Então, é agora que a gente tem que ensinar. Não pode vaiar, não pode deixar de respeitar e achar bacana estar visitando. E isso é muito importante. E eles fazem isso de uma forma bem,
bem salutar, assim, bem positiva, né? Por meio de exemplos também, né? Porque não adianta só falar e depois chegar lá e não fazer. Né? Exatamente. O que vocês dariam de recado para os pais que estão nos assistindo, assim, quanto à inclusão e educação? Amor. Eu acho que a base de tudo é amor, né? Eu acho que quando a gente... quando nós decidimos abrir escola 12 anos atrás, nosso maior pilar era o amor, né? Ensinar com amor, educar com amor. E junto com isso, a gente vai ter realmente certeza de que a gente conseguiu o nosso objetivo. Então, assim, um dos nossos pilares da Educar é o afeto. E ele acaba permeando todos os nossos projetos, né? Então, assim, quando a gente recebe uma criança, ela é tudo para nós, né? Ela é a base do nosso trabalho. Então, assim, eles ficam muito tempo conosco. Então, como não amá-los, né? E como não estabelecer esse tipo de relacionamento com eles e com as famílias? Porque as famílias, quando entram na nossa escola, elas têm que confiar no nosso trabalho. E quando elas percebem, assim, que as crianças são amadas, eles saem para trabalhar super felizes, tranquilos, né? E então isso é um diferencial da escola e também para a família, né? Que eles possam proporcionar isso para as crianças, né? Poder dar essa liberdade deles poderem estar dentro de uma escola, dividindo com outras crianças, aprendendo com outras crianças, sem medo, né? Porque existem esses projetos, existem esses lugares, né? E a gente está ali para acolhê-los e poder transformar, sim, essas crianças, né? Num desenvolvimento pleno. Eu acho que isso é importante. Fica aí o recado. Para finalizar, Mari, qual é a dica de investimento em joias para agora? Joias coloridas. Coloridas! Vamos encher o mundo de cor. Encher o mundo de cor, uma peça com várias pedras diferentes. Isso é o que apareceu em várias tendências. Olha aí, então vamos catar aquelas pedrinhas. Vai ser uma explosão de cores. É, mas é uma coisa, olha aí, ó, tudo dentro da diversidade, a gente já pensa em reunir todas as cores diferentes, já fica aquela coisa meio arco-íris, colorida, bem, feliz. Bem arco-íris. Olha bem arco-íris. Só, eu tenho ainda bem anos 90, eu acho, aqueles colares cheios de pedrinhas. Sei. Então eles retornaram. Retornaram total. Olha. É tipo rosário. É isso, Cheio de pedrinhas. Tem bastante, bastante coisa colorida, sim. O que é mais? O negro, né, que está virando um clássico. E pedras grandes de cor, aqui, por exemplo, é uma turmalina rosa. Peças grandes, assim, secas. Só com uma pedra. Custa muito essas pedras ou é possível encontrar uma que seja bonita, com bastante brilho e que tenha um preço, assim, ok? Pedras brasileiras têm preços bons. Mais acessíveis. Tem preços bons. Ali tem o topázio azul, aqui essa turmalina rosa, são peças todas super acessíveis. É, porque afinal de contas o Natal tá aí, né, gente? Então fica a dica pro pessoal de presente, assim, pra quem estiver me ouvindo. Bom, Brias, foi um prazer. Muito obrigada ter vocês aqui. Os assuntos muito, muito relevantes mesmo. E eu agradeço vocês de coração por estarem nos acompanhando em mais um Virou Moda. Amanhã estaremos, obviamente, aqui de volta com muita coisa sensacional. E agora vocês ficam com a arquitetura e design da Elione Prestes. Beijo, até amanhã. RDC TV, o Rio Grande se conecta aqui.